Postular que o cinema é o clímax do mundo contemporâneo é uma obviedade. Ele é mais que isso. A sétima arte é posterior à fotografia e contemporânea da fonografia. Os filmes eram frequentemente exibidos em circos, com acompanhamento musical ao vivo. A plateia das primeiras experiências, em fins do século XIX, certa feita, entrou em pânico ao avistar imagens de um trem avançando em sua direção e se pisoteou, desesperada e em fuga. A arte como síntese mimética atinge no cinema o seu apogeu realístico. O campo, espaço recortado pela objetiva, o contracampo, espaço subjetivo que lhe oferece antítese, e o som formam um conjunto de excepcional poder simbólico e estético. Jean Vigo nasceu na Belle Époque parisiense em 1905. Seu pai, Miguel Almeida, jornalista anarquista, foi assassinado na prisão em 1917. Vigo carregou por toda a vida o peso da perda prematura e violenta do pai, fato agravado por certa rejeição de sua mãe. Vigo foi um adolescente traumatizado e sem amigos, mas soube transmutar suas angústias em ímpeto criativo. Sua vida foi curta. Morreu aos 29 anos e deixou uma filha, Lucy, crítica de cinema. Brevidade à parte, Jean Vigo teve uma existência opulenta de significados históricos e afetivos, traduzidos com esmero na sua obra audiovisual. Seus dois primeiros curta-metragens, documentários, são um introito à sua obra, mas é nos filmes seguintes, Zéro de Conduite, de 1933, e La Talente, de 1934, onde ele instala sua delirante caligrafia cinematográfica com mais precisão. A poética pueril e singela dessas produções se projeta inconteste, amável e indelevelmente para a apreciação crítica da posteridade. O que encontramos nesses filmes é o joguete infantil, o abracadabra do primário, a pegadinha, a piada farsesca, o teatrinho nonsense e, finalmente, a força revolucionária em complô da tomada de consciência sobre as opressões, leis, castigos e punições, balizadores de um Estado nacional. Em Zero de Comportamento, que tem por subtítulo Jovens Diabos no Colégio, dois amigos retornam das férias de volta ao internato e, em associação com outros dois, se deparam com um novo professor que, para surpresa geral, fomenta o laissez-faire de toda a turma, deixando a direção em estado de alerta. A palavra de ordem é desobedecer, resistindo e brincando como ação subversiva direta. O plano é tomar o telhado durante a solenidade cívica. As armas são a invencionice, a artilharia de bolinhas de papel e latas, as plumas de travesseiros rasgados e estandarte de lamparinas chinesas como pavilhão onírico. Dá-se o conluio dialético e amoroso entre o surrealismo e a anarquia, em cenas de impressionante e libertador capricho telúrico. A repressão fica a cargo do professor de ciências, do inspetor cleptomaníaco e do diretor, um anão de fraque e barba, interpretado por uma criança de estatura minúscula, que contrasta com a grandeza dos protagonistas. O ambiente da escola é o próprio vigiar e punir, onde a corrupção e o assédio têm lugar certo. Do dormitório ao pátio, passando pela sala de aula, há o cerceamento e o monitoramento constante. Do lado de fora, contudo, a liberdade das ruas, frescas pela chuva, espreita sem trégua o claustro do internato. Nos deparamos com imagens que falam por si, feitas de ângulos totalmente avessos ao cinema clássico. O som, recém-chegado, forma com elas o desarranjo, o desconcerto, a assimetria e o assombro.
Os planos sequências, os quadros, as próprias interpretações dos atores obedecem à teimosa desobediência e, sobretudo, à anarquia confessa. O filme demanda algum olhar, até porque nele há, sem disfarces, o amadorismo do cineasta, importando assim apreciá-lo com redobrado interesse ou perde-se nuanças e blagues bastante delicadas e sutis. Com o olho clínico àquela estética, encontramos passagens que não funcionaram, mas recicladas naturalmente, compuseram o surrealismo inconfesso desse filme libertário, que teve sua exibição censurada por mais de 10 anos na França. Na turma de alunos há espaço para tudo: a dissidência, a vingança, a animação, o cigarro, o baralho, o professor Carlitos plantando bananeira e que pinta e borda com ares de comédia dell'arte. Nada no devido lugar, tudo rearranjado para que o liberto refunde a ordem. Uma bandeira pirata alimenta a insurreição, o caos se projeta no alto do telhado contra os bonecos nacionalistas, fantoches da civilidade e das tradições caducas. O universo anarco-poético de Jean Vigo inspirou uma monumental biografia, escrita em 1957 pelo comunista Paulo Emílio Salles Gomes, patrono da Cinemateca Brasileira e do curso de cinema da Universidade de São Paulo. Sobre esse trabalho, François Truffaut disse que foi o mais belo livro de cinema que ele havia lido, acrescentando não ser mais possível escrever sobre Jean Vigo sem fazer referência a ele. O cinema em contramão de Jean Vigo talvez possa se configurar como anticlímax do mundo contemporâneo.